Olá, meus queridos amigos inscritos do canal Spook Rasca Assombrades. Tio Spook aqui novamente, vulgo Rodrigo, vulgo Tio Spook, para mais uma saga, mais um episódio, mais um capítulo do nosso livro Macumbinha, o Terror dos Infernos. Todo mundo já colou aqui embaixo, já sabe o que se trata, meu Deus. Clone, Crone. Trouxe mais um vídeo aí pra gente, mais uma análise. Ele gravou ele dormindo. O que será que aconteceu quando ele estava dormindo? Será que ele soltou um pum? Será que ele é rota? Será que ele é sonâmbulo? Será que ele realmente acorda com a cueca na cabeça? Nós não sabemos. A única coisa que nós sabemos é que ele é o terror dos infernos. O diabo me ligou outro dia falando: você pode, por favor, cuidar do seu filho que ele está me atrapalhando? E tá bom, o Dedeabo, a gente não tem controle do Macumbinha, né? Macumbinha é um terror, ele inventa umas coisas, ele cria umas coisas. Eu não sei de onde ele tira tanta criatividade pra fazer seus filmes. Ele é o terror do YouTube. Mas vamos analisar o que acontece com Macumbinha dormindo, ok? Lembrando, muita coisa pode acontecer, até mesmo assuntos relacionados à espiritualidade, né? Será que a porta abriu? A janela abriu? Não sei. Será que nós tivemos manifestações reais na casa do Macumbets? Não sei. O que eu vou fazer é o seguinte. Muitas pessoas, né, me criticam com relação aos youtubers, as análises que eu faço e tudo mais. Assim, sendo clone, não sendo clone, sendo Lucas Lira, não sendo Lucas Lira, Maria Ventura e quem for, eu acho que é o seguinte. Todos eles prestam uma coisa chamada entretenimento no YouTube. O clone presta o entretenimento dele, que é aplicar sustos nas pessoas, fazer brincadeiras, fazer trollagens, porque é o conceito do canal dele. Independente disso, tudo que pode ocorrer ao longo de suas brincadeiras, ele é real. Ou seja, se tiver alguma manifestação espiritual acontecendo na casa do clone, enquanto ele faz o entretenimento a vocês, nós vamos relatar. Então, eu vou me colocar na obrigação de dizer se realmente está acontecendo um fenômeno espiritual ou não. Muitas pessoas questionam. Ah, tio Spook, sei lá, o brinquedo ligou sozinho, ou não sei o que, andou, não sei o que, aconteceu lá na casa do clone, é verdade ou não? Isso, quem vai dizer se é verdade ou não, é o clone. Eu não estou aqui para ficar apontando dedos para ele, para o Lucas Lira, se é verdade ou não, se é mentira ou não, o que eles estão fazendo e tal. Isso é uma coisa do canal deles, para com vocês. De novo. Uma coisa é um canal que fala sobre entretenimento, ele brinca com vocês. Uma outra coisa é um canal que aplica uma veracidade sobre fatos que não são reais. Então, existem canais aí que tratam o assunto de uma maneira bem mais séria e que assumem a veracidade dos fatos, que nem um copo de mocotó que desliza sobre uma pia. É um fantasma que fez isso. Cara, desculpa, quem fez isso é um fenômeno de atrito entre a água e a superfície lisa, que ao molhada faz o objeto deslizar. Isso não é um fantasma. Então, de novo, uma coisa é você falar que aquilo é verdade, aquilo é real, é uma veracidade dos fatos. E aí eu vou contestar dizendo que não é verdade. Se realmente for só entretenimento, a gente vai se divertir junto, vamos brincar e eu vou ler para vocês o que está acontecendo atrás da brincadeira do clone. Ok? É assim que funcionam as regras aqui do canal. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Clone. Bom, pessoal, esse aqui com mais um vídeo que eu trago aqui pro canal, pessoal. O vídeo de hoje eu vou gravar uma noite de mim dormindo, ou uma noite... Boa noite. Enquanto eu tô dormindo, eu vou estar gravando, resumindo. Eu tive essa ideia, na verdade, o meu amigo Alan teve essa ideia, porque quando ele veio dormir aqui em casa, segundo ele, aconteceu algumas coisas que ele não entendeu muito bem. A gente vai ligar pra ele, já como ele não tá aqui na cidade, ele tá em São Paulo. Eu vou ligar pra ele e vocês vão entender um pouco melhor. Ô, viado. Oi. E aí, mano? O que aconteceu, velho? Tô meio gripado. Tô gravando um vídeo aqui. Já percebi, já. Mas é o seguinte, mano. Eu falei pro pessoal aqui que você teve uma ideia, na verdade, a ideia foi sua, de gravar meio que uma noite eu dormindo. Tipo, eu não sei como é que vai ser. Enfim, quando eu tô dormindo vai ter uma câmera gravando. E aí eu falei pro pessoal que você teve essa ideia porque aconteceu umas coisas esquisitas, mano. O que aconteceu? Naquele dia que a gente encheu o fofão lá, mano. Tá ligado, né? Eu fui dormir no teu quarto, aquele bichinho tava tudo lá na cama, eu fui colocar, coloquei tudo pra cima, né? E aí, eu durmo com a janela fechada no teu quarto, tá ligado, né? Uhum. E, mano, os bichos
assistindo, os caras caindo toda a noite inteira em cima de mim, mano. O maior negócio ruim do caramba, aquele bagulho lá, mano. Pera aí. Mano, caiu isso aí da frente aí, mano, mas tava tudo encaixado desse jeito aí. Não tinha como cair, tá ligado? Olha como é que tá o negócio. Não, aqui dá pra ver que você mexeu, né? Tipo, aquele dali tá tudo organizadinho. O cara detonou os ursinhos. Tava tudo olá. Assim, só que aí os caras caem, tipo, caem só da outra coisa aqui de trás. Cai em cima da minha cara os parados. Eu já te falei o que você tem que fazer, tem que tirar esse negócio da tua casa aí, mano. O Fofão? É. De novo a história do Fofão, velho. Tem que botar fogo nele, eu não boto esse negócio dele, é muito ruim, mano. Olha lá ele ali, ó. Pô, eu fiquei doente, cara. Eu vim pra São Paulo. Eu fiquei doente, tá ligado? Ixi, eu tô ouvindo nada, mano. Travou foi tudo. Eu falei que quando eu vim, cheguei em São Paulo, eu fiquei doente. Eu saí da sua casa, eu cheguei em São Paulo, eu fiquei doente. Dor de cabeça, dor de garganta, zoado de verdade, mano. Não, mas enfim, eu vou gravar a parada aqui, não sei se... Você não tava sonhando, não? Não, mano, eu peguei os bichos da minha cara e coloquei de volta, mano. Caiu na minha cara, aí caiu os dois. Aí, tipo, eu tava dormindo, né, mano? A janela tá fechada, não tem como cair o bagulho. E aí eu coloquei de volta no mesmo lugar, mano. E de manhã o bichinho tava no chão de novo, mano. Credo, mano. Mas eu não acordei, eu tinha te falado isso aí. Eu falei pra você que tá escrito. Aham. Enfim, eu vou me indo nessa. Bons sonhos pra você. É nóis, tamo junto. É nóis, valeu. Mas galera, é isso. Vocês podem ver, eu tô até com roupa de dormir. Eu até deixei carregando aqui a minha câmera noturna. E eu vou fazer uma gambiarrazinha. Vocês sabem, eu tenho uma câmera noturna que eu vou usar pra gravar esse vídeo. Só que o ângulo dela é muito pequeno. Vocês podem ver ali, ó. É muito pequeno. Eu tenho uma lente, inclusive, cadê ela aqui? Tá aqui, ó. Eu tenho o kit dele? Que eu usava pra minha outra câmera, que é essa daqui. E o que eu vou fazer? Eu vou colocar a minha lente em cima da minha câmera. Ou seja, o campo dela vai abrir, tipo, muito. Porque esse aqui, pra quem entende, é uma lente wide. Eu coloquei uma coisinha ali, então. Ela abriu demais, tá ligado? Então, eu acho que vai ficar uma parada bem da hora. Eu vou usar uma gambiarra, porque eu tenho uma câmera noturna com lente bem grandona pra pegar o quarto todo. Porque meu objetivo é pegar o quarto todo. Vou apagar. É, essas câmeras eu tenho. Eu tenho a câmera noturna e ela é uma porcaria. O zoom dela é maravilhoso, mas quando reduz... A angulação dela é muito ruim mesmo. Eu tive que comprar um adaptador para encaixar essa lente, tá? Wide angle. Então, a gente também trabalha com a mesma possibilidade de câmera. Então, agora a gente vai na casa das pessoas, gravar, filmar e tudo mais, é por meio desta câmera com wide angle que a gente acaba gravando, tá? O bom dessa câmera é que ela não é que nem máquina fotográfica, que nem a gente está utilizando. Essa aqui é uma T5i. Ela é uma máquina fotográfica que quebra o galho de filmadora. Só que ela grava meia hora de filme. Então eu tenho meia hora, deu meia hora, eu tenho que resetar ela, gravar de novo. Então vocês veem que meus vídeos acabam tendo uma emenda, né? Principalmente eu respondendo aos inscritos, tem uma pequena emenda no meio, que é exatamente isso, tá? Não é que, houve uma edição. Não, é que a câmera desliga mesmo. Essa daqui não desliga. Ela vai até o final da bateria dela. Usado pra gravar as paradas. Os gatos estão ali, os gatos ficam andando pela casa, então. Nossa, o Júlio tá com a cara de quem? O Júlio tá com a cara de quem vai dormir a noite toda ali, mano. Mas enfim, deixa ele lá. Desligar essa aqui, vamos pegar essa câmera. Partiu gravar. Ó, pessoal, vamos dormir. É. Tá vendo? Fica tudo pixelado, é ruim isso. Ó, fica tudo pixelado, é difícil ver. O que deve ser feito é manter um ponto de luz pequenininho. Só para compensar essa escuridão. É, aí sim fica claro. Enquanto isso, na escuridão completa, fica ainda pixelado. Ó, fica pontos pretos com ponto verde, ponto preto. Tá? É isso que ele devia ter feito. Colocado uma pequena luzinha no canto, que daí a câmera consegue compensar. Senão vai ficar tudo assim. Aí causa falsa impressão sim. Ó. Tá vendo que engraçado? Aqui tem os famosos orbes, ó, deixa eu voltar, que legal, né? A galera gosta de falar que é orbe. Ó o orbe voando, ó, ó. Ó o orbe voando, ó. Quer ver? Ó de novo. Eu adoro isso, ó. Ó lá, ele bate, ó, ó o orbe. Ó, ó, meu Deus, é espírito! É espírito! Não, é poeira! Não te explico, é orbe, eu tenho certeza absoluta. É mesmo, é? Traz uma obra do Kardec que fala sobre orbes, que realmente são pontos de luz... Que, sei lá, são espíritos condensados, né? Com leite condensado. Espírito com leite condensado. Que depois ele vira, ele tá na pokebola dele, né? Espírito tem uma pokebola. Não existe, tá? Isso aqui é poeira ou é bichinho que acaba indo sendo atraído pela luz da câmera. Porque essa câmera, até mesmo, ela tem uma luzinha na frente que ajuda a compensar a perda total de luz. Então fica uma pequena luzinha na frente, tá?
Os orbes dos espíritos. Oh, que delícia. Ó, oh, mais um orbe passou. É poeira isso, ó. Ó, a poeira passando. Vamos lá. Quarto do Crone. 2:18 da manhã. Não. As manifestações acontecem muito mais na sala do que no quarto. Aí no quarto do clone, eu vou falar, tá? Em certos horários, pode vir a acontecer uma manifestação por causa de... A gente consegue captar... Os espíritos, eles deixam uma espécie de um rastro do corpo de energia deles, tá? Esse rastro, ele é famoso, ele é muito perceptível. Então, o clone ele pode sentir ou no pé da cama aqui, à direita, perto da porta, ou aqui. Seria na altura da mão dele, tá? Então, ele deitado na cama, na altura da mão dele. Sempre perto da porta. Por quê? Porque é mais fácil para eles entrarem e saírem, tá? Então, eles utilizam a porta como um meio de entrar e sair. Ele pode ter a percepção. O clone, eu fiquei um pouco ausente do canal do clone durante um tempo, porque a gente está no corre-corre de edição de vídeo, corre-corre de outras coisas aqui de casa, e acabei nem dando muita atenção no canal do clone. Mas assim, se vocês que acompanham o clone perceberam que ele foi em cemitério recentemente, ou cemitério recentemente é mais lugares assim, tá? Cemitério é um lugar onde ele não se sentiu bem. Por quê? Porque existe uma presença que está se manifestando no apartamento dele agora, recentemente, que faz jus a lugares que ele foi e que ele não se sentiu bem na hora de gravar, tá? Geralmente cemitério é um lugar que a gente não se sente muito bem para poder gravar, mas algum lugar assim que não seja legal. Por quê? Porque existe uma criatura que está se manifestando, mas ela se manifesta em alguns dias ou alguns horários, não é sempre. E que advém desses lugares. A energia dela é uma energia suja, uma energia de terra. Então ele pode ter ido para um lugar onde tem muita terra ou lugar onde tem muita energia suja, espiritualmente falando. Isso remete ao cemitério, tá? É estranho. Ela está exatamente aqui, se manifesta perto do pé da cama do clone. É, certeza. Certeza. Ela fica toda pixelada. Essas câmeras são ruins por causa disso. Fica tudo pixelado. O clone pode acordar com sustos em alguns momentos, tá? Então, clone, se você estiver vendo isso, por favor, confirma aí pra nós. Um cisco caiu no meu super óculos de visão noturna. Brincadeira, mas... toma cuidado, você pode acordar assustado alguns momentos à noite, como se alguma coisa tentasse... tocar na sua garganta ou apertar, pressionar a sua garganta na altura do peito, tá? Geralmente esse tipo de criatura que está se fazendo presente no seu quarto, ela é meio sem noção com relação à presença. Então ela tá nem aí. Ela vai chegar perto de você, primeiro ela se manifesta aqui, então toda hora você vai ter a impressão que tem alguma coisa se manifestando entre a porta e o pé da cama. Às vezes, na porta, você pode ter a impressão que é corrente de vento passando ou fazendo aquele batido de porta, sabe? Que faz tutum. Tutum, da porta, parece que está sendo forçada. Presta atenção nisso também. Essa manifestação ocorre aqui, então você vai sentir observado. Quando ela chega perto, você pode sentir ou garganta ou uma pressão no peito. É como se ela quisesse te tocar ou se fazer mais presente tocando em você. E aí você acorda com sustos.
velocidade, tá acelerando demais, a gente não consegue acompanhar uma movimentação. Então eu só consigo ver o rastro. Eu não consigo ver se entrou e saiu alguma coisa. Olha os orbezinhos passando, né? Olha os orbezinhos. Não. Não. Assim, vamos lá. Tem alguma manifestação agora que ele deu uma pausa e tudo mais acontecendo no quarto dele? Não, não tem, tá? Tem algum espírito no quarto dele nesse exato momento? Não, não tem, tá? Existe alguma atividade espiritual que possa ter aberto ou fechado a porta? Espírito não foi, tá? De novo, o espírito não foi. Olha o gato entrando. Olha o gato. A Lilo faz a mesma coisa, cara. A Lilo às vezes abre, fica batendo, dando a patada na porta, e a porta pode abrir com o trinco solto, ela abre. E aí a gente toma uns sustinhos também com a Lilo entrando no quarto. É interessante, se realmente, assim, é que o clone acordou junto. É interessante ver o comportamento do animal. Por quê? Porque ele ficou no pé da cama, que é onde fica o registro daquele espírito que eu falei que se manifesta, né? Não é bem um espírito, é um obsessor, tá? Então, ele se manifesta naquele pé da cama. Os gatos, eles têm o sensor, eles conseguem perceber a atividade espiritual e eles podem permanecer no lugar onde fica essa energia espiritual. O ruim é que eles absorvem a meleca para eles, e aí eles acabam falecendo, né? Mas eles registram, fica. Ele foi exatamente no pé da cama. Por que que o gato não entrou e subiu direto? Né? Tem gato que sobe direto. Ele ficou olhando para o clone, ou olhando para alguma coisa aqui. Tomou a bronca, o gato ficou olhando, falando: não brinco mais, vou embora. O gato foi embora. Onde ele foi? Foi pro banheiro? Ou ele vai subir aqui no criado mudo? Foi pro banheiro. Agora vai embora. Não, tá andando pelo quarto. Voltou pro pé da. Porra, mas mata a gente de susto, menino! A porta se abriu por completo. Quem será que adentrou? Não. Não. Não é espírito, não. Tá? É o outro gato. Entrou outro gato. Então aqui é outro gato. Mas não é espírito. Aí ele bota essas músicas, mata a gente do coração. O outro tá aqui, ó, na porta. Tem um gato aqui. Espírito nenhum. Nenhum.
Ah, que isso? Tá dando zoom num canto? Fica horrível. Não dá pra ver direito, ó. Ela perde a qualidade. Não, não tem manifestação espiritual no quarto dele. Nesse exato momento, não tem. Não tem. Tem os orbes passando pela câmera. Adoro os orbes. Não tem. Não tem. Só pra não ser. Todo mundo vai falar, ah, tio Spook, mas não tem. Ó, aqui no quarto dele de dormir, não existe. Existe uma manifestação que ocorre na sala, tá? Então, fica ao lado oposto da entrada, logo na entrada do apartamento dele, tá? No lado oposto, existe uma energia estranha lá atrás, que é como se fosse um lodo, alguma coisa assim. O que demonstra que ou existe alguma manifestação que ocorreu na casa dele, ou que energias ruins, ou de pessoas que poderiam estar com energias ruins, se manifestaram lá dentro da casa, tá? Outra coisa, um lugar que carrega um acúmulo de energia e que pode levar a ter certos obsessores, é o quarto de brinquedos do clone. Porque tem muita energia lá envolvida e isso pode gerar a atratividade aos obsessores e até mesmo vir a ter obsessores lá dentro, tá? Por enquanto, no quarto de dormir, não, mas no quarto de brinquedo tem e no, no, na sala dele tem. Aqui não acontece a manifestação. A mulher, ela entra em certos períodos e em certos horários. Neste dia, ela não está. Não está aí a mulher, tá? Senão eu falaria com o maior prazer do mundo, mas ela não está aí dentro. Caiu? Olha só quem veio aqui. Tá, deixa eu só fazer uma pausa. Eu não sei o que ele vai falar mais pra frente, mas talvez ele, né, já aconteceu de eu falar uma coisa só no final e já tinha acontecido. No quarto de brinquedo, entre o quarto de brinquedo e o quarto de dormir, geralmente acontece uma possível manifestação de ficar observando o clone dormir quando a porta está aberta. Aí eu não sei, tem que ver com o clone, tem que ver com os amigos dele, o fã-clube dele e tudo mais, se acontece isso de verdade. Mas tomem cuidado, verifiquem com o Henrique se está acontecendo um processo nele de aflição ou irritabilidade, algum problema emocional que venha a acontecer. Por quê? Existe uma manifestação de um ser desse tipo dentro do quarto de brinquedos, que é uma criatura que leva uma pessoa a ter reações explosivas com mais intensidade, um pico de irritabilidade e aflição, tá? Ele existe realmente, essa criatura está na casa do clone, então assim, ele está mais no quarto de brinquedos. Precisa ver como a Carol tá e como o clone tá. Se eles andaram tendo esses problemas recentemente, se tiveram realmente esses problemas emocionais recentes, e aí justifica-se a vibração dessa energia estar afetando a energia deles. Isso é real. Em casa hoje, na verdade ela só veio porque ela tá morrendo de fome, né? Sempre tá com fome. Prioridade. Mas eu trouxe ela aqui em casa, pessoal, porque eu comecei. Ninguém me trouxe, não, eu vim sozinho. Eu comecei a editar o vídeo que vocês já viram aí. Eu dormindo, Você gravou um vídeo dormindo? eu gravei um vídeo dormindo. Só que você não sabe o que aconteceu. Vai lá no quarto, vamos lá no quarto, deixa eu te mostrar. Odeio essa boneca. A galera fala que você assusta ainda com essa Ai, eu boneca. demoro esse negócio aí. Cadê? Eu renderizei uma parte. Abre o folder ali. Abre o folder. Atividade paranormal, né? Coloca o fone. Júlio Show ali. Não, coloca. O que aconteceu? Calma, você vai ver.
Mas quando faz barulho, acontece alguma coisa. Nem sempre nos vídeos do clone, não. Não assisto. Olha lá, me abriu ali, parada, mano. Menina Ney. Carol. Aí, volta aí. Ô, tô vendo nada, cara. Tô vendo o gato. É o Júlio. É o Júlio que abriu a porta. Não, é o Júlio. Não, a parte que você abriu pode ser o Júlio, mas é porque eu não... Volta aqui. É que não tá, não tá a parte aí, mas tipo, a porta tava fechada. E aí, tipo, ela abriu. O Júlio tá aqui, ó. É, não, mas eu não consegui renderizar a parte. Eu não consegui renderizar a parte que ela, a porta abre sozinha. Mas enfim, é só uma parte que a porta só abre sozinha. Então, o Plínio tá aqui, então, ó. Então, mas ali... Mas aí cortou, então, tipo, ele saiu, enfim. Tá. Não dá pra ver, tá muito escuro. É. Porra, nem pra ligar a luz. Agora a câmera não estuda, mas ligar a luz, mas não sabia. Apareceu o Jeff The Killer na minha... Oxi, olha o Julião. É o Plínio, velho, você... Tranquilo, olha o Julião. É, tá cagando, na boa. Ai, meu Deus. Que susto. A cabeça dele tá no décimo sono. Achei que era isso aqui. Esse aqui é a sua mão. O que é pra eu olhar? Um gato? Que gato, velho? Olha a parada aqui, você não viu, não? O quê? É muito bom, muito bom. Está em câmera rápida. Aqui? Véi, aqui, velho. A parada puxando. Que susto! Volta ali, velho. Aí, ó, vai ter replay pra caramba. Ui! Foi! Mas tem a parte que eu apontado que eu não consigo. Meu, e tava encostada, tipo, fechada. Porque dá pra ouvir o barulho do trinco abrindo. É, a parte que você viu, ela abrindo. Tipo, a porta abrindo. É que eu não consegui renderizar essa parte pra você ver. Credo. É hora de se mudar. Hã? É hora de se mudar de novo, né? Aqui, eu não tenho certeza, mas tipo... Ó, tá vendo que mexeu aqui, ó? Uhum. Pera, olha aqui, ó. Ó. Aí, deixa eu ver o momento exato que eu mudo de posição. Aqui, cortou. Olha a diferença desse frame pra esse daqui. Ui. Ai, caramba. Calma aí, vem aqui. Por que você tá saindo? Ela foi embora. Hã? Tem não, vem aqui. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Clica no botão de gostei. Bom, vamos lá, né? De novo, como eu sempre falo, tem manifestações que são realmente em decorrência da espiritualidade. Eu gostaria muito de ver um espírito abrir e fechar uma porta. É muito difícil um espírito ou um simples obsessor fazer esse tipo de coisa, tá? É, eu vou dar dois exemplos. Teve um vídeo que eu gravei chamado Fantasma em Minha Casa, o 12º episódio. Eu vou falar de novo sobre isso. É um fantasma em minha casa, uma manifestação que eu provoco a essência do mal, a maldade pura. E eu manifesto a maldade pura no meu apartamento. E aí alguns fenômenos acabam ocorrendo. Mas geralmente fenômenos como o quê? Um curto elétrico ou, que aconteceu, de tentar me fragilizar por meio de sons estranhos. E esse som estranho levou uma porta a bater. De novo, o vento pode levar uma porta a bater? Pode. O que acontece? Nas janelas nós temos frestas de ar. Essas frestas de ar, quando passa uma corrente de vento mais forte, pode levar uma porta a se movimentar. Então vamos tomar muito cuidado com isso. Eu não sei, a janela não estava fechada. Eu estou usando aqui uma janela que é uma janela anti-ruído de densidade elevada e ela veda completamente as extremidades. Então o vento nem passa, vocês não escutam o vento. Por isso que eu tenho que ficar com o meu ventilador ligado. Quando eu mudei para esse apartamento, eu estou aqui há 2 meses, aconteceram 2 fenômenos que me chamaram a atenção, mas eu não vi fantasmas fazendo, ou espíritos, ou obsessores fazendo. Eu tenho uma guitarra que fica num apoio de borracha. Eu coloquei essa guitarra, a guitarra ela girou. Eu acho absurdo isso porque o pé de borracha, então ela encaixa na borracha. Não tem como movimentar, a guitarra girou.
Eu olhei, a Dani estava aqui comigo na sala, a gente olhou, deu risada e falou, ah, tudo bem, não sei o que é, não vai ser um espírito que vai fazer isso. E a porta do quarto onde a gente dorme, ela abriu de uma maneira realmente duvidosa. A Dani estava comigo lá no quarto, a gente estava começando a guardar as coisas, arrumar as coisas, e aí a porta abriu, eu olhei para a Dani e falei, Dani, todas as janelas estão fechadas, mas a porta se movimentou. Não vi nenhum espírito tocando na porta, não vi nenhum obsessor tocando na porta abrindo. Então, leva-se a acreditar que foi uma corrente de vento que deve ter sido feita pelo corredor, que nós aqui, o corredor de passagem para os quartos. Eu não vi espírito, senão eu tinha falado, não, realmente foi um espírito. E aí o espírito estava curioso e veio olhar o que, que a gente estava fazendo. Tá? Assim, as manifestações continuam na casa do clone sem dúvida nenhuma. Assim como acontece na minha, acontece na sua, de todo mundo. Ele tem que prestar mais atenção e tomar cuidado nos lugares onde ele frequenta, os lugares que é onde ele vai, porque ele acaba atraindo e chamando a atenção dessas energias para com ele, tá? De novo, o resto mesmo, se tivesse sido um espírito, eu teria falado. Aparentemente, não foi um espírito que movimentou a porta, senão eu teria visto o espírito, o rastro, de energia do espírito sobre a porta. Tá bom? Mas é isso. Macumbinha aprontando, causando e dando dor de cabeça para o mundo espiritual. Tá bom? Mas, de novo, muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado aos novos inscritos. Obrigado à galera que está vindo, assistindo o canal, dando aí o seu like, curtindo os vídeos e, obviamente, se deliciando com as brincadeiras do Tio Spook. Recadinhos básicos. Para aqueles que querem uma limpeza de casa, retirada dessas melecas de sua casa, os tratamentos, seja para problemas físicos, mentais, emocionais, espirituais, kármicos ou o que vocês quiserem, mande a sua solicitação somente para o limpezadecasas@gmail.com. Tem gente ainda mandando para outros endereços de e-mail. Galera, por favor, sigam as simples instruções. Somente para limpezadecasas@gmail.com, tá bom? E nossa lojinha, casasassombradas.com.br, com muita coisa legal para vocês. Eu vejo vocês, então, nas próximas análises. Crone, vejo você depois. Espero que tenha mais aí coisas para a gente poder analisar e realmente ver se é espírito ou não é espírito, o que está acontecendo ao longo dessa vida e a saga, a história do nosso queridíssimo Crone. Ah, e como eu sempre digo em todos os vídeos, bons sustos a todos nós.